It's now or never, come home each child! kiss me my darling, be nice tonight, tomorrow will be too late. It's now or never, my love won't wait, it's now or never, come home each child! kiss me my darling, Bem, night tonight. Tomorrow will be tchu late, it's na you never my love want to Bom dia! Hoje, 3 de fevereiro de 2024, sábado, Brasília, Distrito Federal Brasil. Mais um vídeo com mais uma explanação. Aqui todos os dias, vídeos trazendo comentários e explanações feitas por vários, várias pessoas espalhadas pelo Brasil e até mesmo fora do Brasil. Todos os dias, você que está assistindo a esse vídeo nesse momento, se você passou por alguma situação difícil, alegre, Coloque aí no papel, escreva para minha página no YouTube que eu trarei para cá sua explanação, seu comentário. Então escreva para cá. É assim. Eu leio o comentário das pessoas, as explanações. Aí quando eu coloco assim, ó, seu comentário será apresentado em vídeo. Então seu comentário realmente será apresentado aqui em vídeo. Só que eu não garanto o dia. Porque estou recebendo muitas explanações, ó. Hoje, aqui, ó, mais uma do Edson Martins, ó. Estou recebendo, ó, muitas, várias, ó. Aqui, ó, várias explanações, ó. Então, ó. Tudo aqui vai para vídeo, ó. Entendeu? Então é assim: quando eu escrever aí, ó, você faz um comentário. Ó, várias explanações. E hoje aqui é a do Edson. Então é assim: quando você comenta, uh, traz um fato para a minha página aqui no YouTube. E aí, quando eu coloco assim: ó, obrigado pelo envio do comentário. Esse comentário será apresentado em vídeo. Sempre eu faço assim é porque será apresentado o mesmo aqui em vídeo. Então, você tem que ficar olhando todos os dias para ver se o seu comentário aparece, certinho? Eu faço sempre assim. Então, vamos lá, gente. O Edson Martins escreve assim, Eu tenho um amigo de escola que é paraplégico, o Donizete. Certa vez, debatendo com um pastor... Depois de ouvir tantas asneiras dele falando de sua igreja, dizendo que lá acontecem milagres e curas, eu o desafiei a curar o meu amigo Donizete. Propus a ele, ao pastor, que eu levaria o Donizete na igreja para Jesus curá-lo da paralisia, e que, se isso acontecesse, eu me converteria ao cristianismo na hora. E ainda daria cem mil reais de oferta para a igreja. Ele topou a aposta? Ele topou a aposta? Claro que não. Começou com as mesmas desculpinhas esfarrapadas de todo cristão e saiu pela culatra. É porque não é bem assim. Não é bem assim. Não é todo dia que acontece. Esse povo, é Eustáquio, é doido. É o que eu sempre digo: na hora do vamos ver, é cada um por si e Deus por ninguém. Eis aí as palavras de Edson Martins. O Edson Martins mora em Rio Grande da Serra, no estado de São Paulo, aposentado. Ano passado perdeu duas pessoas queridas, perdeu a esposa. Primeiramente perdeu a filha e depois a esposa. Hoje ele, ele vive hoje com ele tem um filhinho dele. O Edson também tem uma chácara lá em Rio Grande da Serra. Pois bem, aí ele escreve aqui dizendo que ele tem um amigo, o Donizete, que é paraplégico, Donizete, cadeira de rodas e aí o Edson Martins disse que num certo dia estava conversando com um pastor aí evangélico e o pastor dizendo que lá na igreja acontecem milagres e curas tudo conversa fiada aí o Edson Martins desafiou o pastor a curar o seu amigo Donizete paralítico e o Edson Martins disse que se um amigo dele, paralítico, saísse da cadeira de rodas, ele passaria, o Edson Martins, passaria a ser um cristão. E também ele ofereceu 100 mil reais de oferta para a igreja. Veja, não foi 100 reais, 100 mil reais. Veja aí. Então, uma coisa boa, não é? Uma proposta boa para o pastor evangélico, não é? Ele dizendo que na igreja. Lá, na igreja dele, são realizados milagres e curas. E aí o S. Martins fez uma proposta. O S. Martins, querendo ajudar um amigo, Donizete, que é paralítico, cadeira de rodas. Aí o S. Martins, querendo ajudar um amigo, fez uma proposta ao pastor. Pastor, eu vou levar meu amigo lá à sua igreja, o Donizete. Eu vou levar, vou empurrá-lo, ele na cadeira de rodas. E... Se Jesus curar meu amigo, meu amigo sair da cadeira de rodas andando, eu me converto ao cristianismo e também eu dou 100 mil reais para a igreja. Aí o Edson Martins perguntou: Eu será que ele topou a aposta? Perguntou aqui, ó. Será que ele topou a aposta? Claro que não. <laughs> é óbvio. Claro que não. Gente um paralítico nasceu paralítico grave bem uma pessoa nasceu paralítica vai morrer paralítica um gato nasceu paralítico vai morrer paralítico você entendeu um leão um leão nasceu apenas com uma pata vai morrer com uma pata não há solução para isso Entendeu? É o que ele diz aqui. Sempre ele faz aposta quando ele encontra um um cristão. Sempre ele faz uma aposta. No um dia que ele encontrou um, um cristão lá, o Edson Martins e o cristão falando, né, sobre é, a volta de Jesus, que Jesus está voltando, Aí o Edson Martins foi explicou para o um amigo, né, que aquilo ali é uma fantasia cristã. Jesus nunca subiu aos céus. Em carne e osso, foi subindo como sobe um helicóptero. Ó, oh, Jesus subindo. Oh. Aquilo ali é fantasia cristã que está nos quatro evangelhos do Novo Testamento: Mateus, Marcos, Lucas e João. Então Wes Martins disse aquele cristão, amigo dele, que Jesus nunca voltará. E fez uma aposta ao um amigo: cem mil reais também para o um amigo, se Jesus voltará o amigo não topou a aposta. Porque é assim, gente. Ele diz aí que para terminar a conversa, ele não gosta muito de de falar sobre religião. E aí quando ele encontra um cristão para acabar com a conversa, ele vai logo apostando o Edson. E o cristão não aposta, porque sabe que vai perder. Não há não, há, não há solução para isso. Você entendeu? E aquele diz uma verdade, ó. Ele diz assim, é o que eu sempre digo na hora do vamos ver: é cada um por si e Deus para ninguém. É verdade. Deus algum existe, Deus algum ajuda alguém ou deixa de ajudar alguém. Portanto, aí, mais um vídeo e muito obrigado.